E aí, galera, beleza? Se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. A tecnologia permite estender a sala de aula para além das quatro paredes. Ajuda a aprender, pensar, explorar e comunicar. Sou a professora Heloísa Furlan. E estou participando do concurso Educação nas Redes, Novos Influenciadores Digitais. O que vou falar aqui não é nada inovador, pois já existem inúmeros aplicativos relacionados à educação. A minha proposta é que se tenha um aplicativo completo, com tudo o que um professor precisa, num único lugar. Vamos lá? Por exemplo, a sala de aula virtual no Google. Vou acrescentar algumas sugestões. Que tal uma sala de aula por turma, onde estejam juntos os alunos e seus professores? Isso facilitaria muito para o aluno. Sala de aula de professores, onde esses pudessem trocar experiências e atividades, com dicas de psicopedagogos e especialistas das diversas disciplinas. Possibilidade de criação de grupos dentro da sala virtual para fazer competições. Apostila online de todos os conteúdos, com links para vídeos, textos de aprofundamento, jogos interativos e listas de exercícios. Banco com questões de vestibular, Enem, entre outras, separadas por competências e habilidades. Para que o professor possa compor avaliações, simulados e competições entre grupos. Sugestão de projetos que englobam todas as áreas de conhecimento: programas para a construção de gráficos, portfólios por disciplinas para o professor inserir textos, vídeos, imagens, listas de exercícios, portfólios por aluno. Para que ele possa inserir trabalhos e tarefas realizadas. E que tal um relatório detalhado do tempo de permanência do aluno nas atividades realizadas? Por fim, um espaço para o diálogo entre o professor e alunos. Bom, é isso. A tecnologia traz muitos benefícios ao processo ensino-aprendizagem, tornando-o mais atraente e inovador. E com certeza não haverá resistência por parte dos alunos, pois eles fazem parte da geração Z e já nasceram no mundo dominado pela tecnologia. Quanto a nós, professores, precisamos sair da zona de conforto e estar dispostos a mudanças. O professor deve trabalhar o uso responsável da tecnologia e conhecê-la também, pois é um benefício muito grande ao aluno. Possuir um professor que sabe explorar os recursos tecnológicos. A escola precisa oferecer variações, não deve abandonar a lousa e deve estimular a pesquisa na internet e recorrer a objetos educacionais como pequenas animações, vídeos, imagens, infográficos, tabelas. Apenas o uso da tecnologia também seria entediante. Por isso, deve haver um equilíbrio entre lousa e tecnologia para o processo ensino-aprendizagem não ficar maçante. A tecnologia desperta o interesse dos alunos, torna o estudo mais atraente, facilita a absorção de conhecimento, permite uma postura mais participativa do aluno. Outro fator positivo da tecnologia é permitir a acessibilidade do ensino a alunos com necessidades especiais. Se tornando facilitadora no acesso à informação e colaborando no desenvolvimento desses alunos. O professor pode solicitar aos alunos edição de vídeos, imagens, construção de gráficos e planilhas, explorar jogos, preparar simulados, entre outros recursos, sempre trabalhando diferentes competências e conteúdos. São atividades educativas e motivadoras. Que estimulam o crescimento e participação dos alunos na construção do seu próprio saber. O retorno virá a médio e longo prazo,
Como tudo na educação, e os resultados só aparecerão se as atividades forem bem planejadas e bem direcionadas. A tecnologia não substitui o professor, mas é uma ferramenta inovadora para ajudá-lo no despertar do conhecimento do aluno. É o primeiro passo de uma longa jornada. É isso, acabou. Te encontro no próximo vídeo, hein? Valeu! Não se esqueça aí do like, hein? Tchau, tchau!